Olá, tudo bem? Aqui é o Newton para mais um vídeo. E nesse videozinho aqui eu vou mostrar para vocês as cromas por emblemas das skins Emissário da Luz e Emissário da Escuridão, a provável croma por emblemas do Jarvan 4 Mundial 2021, a nova skin da Academia de Piltover que vai ser sorteada pelos membros junto com a sua croma Esmeralda e mais informações acerca do passe do Mundial junto com a moldura do Ione que foi adicionada no PBE. Então, por isso, clica no curtir, se inscreve no canal e clica no sininho para não perder os próximos vídeos do canal e bora aqui pro videozinho. Bora lá? A descrição dos conteúdos por emblemas das skins Emissário da Luz barra Escuridão nos arquivos do PBE foi corrigido. Não está mais escrito Evento Emissário da Luz, e sim Evento do Mundial. Isso confirma que o próximo passo do LoL será sim o passo do Mundial. Como vocês podem ver aqui, está o World's Event. Então o próximo passo do League of Legends vai ser sim passo do Mundial e não passo dos Emissários. Data possível para o lançamento das novas skins dos Emissários, Jarvan 4 Mundial 2021, passo do Mundial e Evento. Dia 23 de setembro, às 5 horas da tarde. É uma data possível, isso aqui não está 100% confirmado ainda. Continuando, a croma esmeralda do Tryndamere Emissário da Escuridão será obtida exclusivamente através dos sorteios dos membros da Academia de Piltover. A Academia de Piltover é o sistema de parcerias da Riot com criadores de conteúdo, onde os criadores de conteúdo ganham códigos com skin mais campeão mais croma esmeralda exclusiva para sorteios. Eu não sou membro da Academia de Piltover. Para conferir todos os membros, veja o comentário fixado no topo do vídeo com a lista de todos os criadores de conteúdos parceiros da Riot. Vou deixar aqui no comentário fixado no topo desse vídeo a lista com todos os criadores de conteúdo da Academia de Piltover. Participa dos sorteios deles quando eles receberem a skin do Tryndamere Emissário da Escuridão mais a sua croma, eles vão fazer o sorteio, participa desses sorteios e tenta conseguir essa croma exclusiva. A única forma de você pegar essa croma esmeralda é através desses sorteios ou na loja de essências azuis por 10 mil essências azuis. Essa croma só deve aparecer na loja de essências azuis lá para maio. Vamos agora continuar com as cromas Lifebringer e Deathbringer. Lifebringer para as skins dos Emissários da Luz, Deathbringer para as skins dos Emissários da Escuridão. Fonte Promédia é um canal do YouTube. Cada croma dessas é obtida exclusivamente por 300 emblemas do passe do Mundial. Você pode comprar a croma sem ter a skin. Comprar a croma sem ter a skin não vai garantir para você a skin. Apenas quando você habilitar essa skin aqui em específico, você vai poder usar essa croma. Comprar a croma também te garante um ícone. Eu não mostrei esse ícone agora, pois ele ainda não foi mostrado no PBE. Então vai ter um ícone, mais croma por 300 emblemas da Morgana, tem aqui para Vex, tem aqui para o Yone, tem aqui para o Kayn, Tryndamere e a Lilia. Tudo isso aqui, cada um desses conteúdos custando 300 emblemas. Para o Jarvan 4, a skin do Jarvan 4 Mundial 2021 também deve receber uma croma mais ícone por 300 emblemas do Mundial. Acredito que essa seja a croma exclusiva por emblemas, não é 100% de certeza. Então você pega 300 emblemas do passe do Mundial e troca por um ícone mais a croma. No caso, essa é a croma do Jarvan 4 Mundial 2021. Para falar agora da moldura do Yone, essa moldura foi adicionada no PBE. O Yone Emissário da Escuridão custa 1.820 RP. Você pode pegar a skin, moldura, ícone e sentinela por 2.690 RP, 2.370 RP é se você já tiver a sentinela. O ícone mais a moldura pode ser obtido também por 250 emblemas do passe do Mundial. Então você pode fazer o seguinte: caso você não queira comprar a skin do Yone no primeiro momento, você junta 250 emblemas do passe do Mundial, compra o ícone mais a moldura, e aí você garante a moldura para quando você habilitar a skin, você já ter a moldura para você. Esse ícone existe, só que como não foi adicionado no PBE, eu não tenho como mostrar para vocês. Então, com 250 emblemas, você vai garantir um ícone mais uma moldura. Esse ícone só não está aqui porque ele não foi adicionado no PBE. Só o Yone vai ganhar moldura? Não. Para conferir todas as outras molduras e preços, veja o vídeo abaixo. Molduras das novas skins Emissário da Luz, Escuridão, cromas prévia de preços do novo evento. Eu vou deixar esse vídeo aqui no comentário fixado no topo do meu vídeo. E aí vocês podem conferir todas as outras molduras, preços e outros conteúdos bem interessantes. 2. Teremos ícones para as novas skins? Sim, entretanto não tenho como mostrar, pois ainda não foram adicionados no PBE. A gente vai ter o ícone de croma por emblemas e o ícone de moldura, só que como esses ícones não estão adicionados no PBE ainda, eu não tenho como mostrar para vocês, mas eles existem, pode ficar tranquilo. 3. É possível que as cromas por emblemas das skins antigas dos emissários voltem. No caso é o ícone, mas croma por emblemas, por exemplo, da Riven Emissária da Luz, aí tem do Yasuo, todos esses cromas por emblemas das skins dos Emissários da Luz e Emissários da Escuridão
pode ser que eles voltem junto com o Pasto Mundial, que deve chegar no dia 23 de setembro. Pode, é uma possibilidade. Entretanto, as molduras das skins dos Emissários da Luz e Emissários da Escuridão, que é o ícone mais a moldura, essas não voltam. O que volta é o ícone mais croma por 300 emblemas, no caso. Provavelmente devem voltar aqui junto com o Pasto Mundial lá para o dia 23 de setembro. Quarto ponto. O Pasto Mundial costuma agregar duas temáticas com duas skins prestígio por emblemas do Mundial. Exemplo de 2020, 7 prestígio e a Kaisa prestígio. Duas temáticas diferentes, duas skins prestígio, cada skin prestígio por 2.000 emblemas do Mundial. O Pasto Mundial costuma ser um passe bufado, é um passe bem melhor no LoLzinho. Quinto ponto, o Pasto Mundial custa mais caro? Não, o preço do passe é 1.650 RP. Além disso, existe o pacote de passe, mais skin do Caim Emissário da Escuridão, 2.650 RP. Esse pacote de 2.650 RP e o de 1.650 RP é basicamente a mesma coisa. A única diferença é que no de 2.650 RP, você ganha a skin do Caim Emissário da Escuridão, mais ícone, mais moldura. Se você não quiser ganhar a skin do Caim, então só compra esse de 1.650 RP, que fica de boa. E você não é obrigado a ter a skin do Caim Emissário da Escuridão para poder habilitar a skin prestígio. Você pode habilitar o Caim prestígio sem ter a skin do Caim Emissário da Escuridão. Então, se você quiser só comprar o passe para pegar o Caim prestígio, você pode comprar esse passe de 1.650 RP numa boa. Esse passe aqui de 2.650 RP é só se você quiser o Caim Emissário da Escuridão, mais ícone e mais moldura também, porque é tipo uma promoção. Sexto ponto, o Pasto Mundial dura mais tempo? Em 2020, o passe ficou disponível do dia 1 de outubro até dia 10 de novembro. Uma semana a mais que o passe Coven, por exemplo. Então o Pasto Mundial costuma demorar uma semana a mais, pelo menos de acordo com o ano passado. Sétimo ponto, o Pasto Mundial costuma ter recompensas bufadas. Nele você ganha 50 pontos prestígio em missões e não apenas 25 como é o normal. Se você quiser, pode conferir o meu vídeo mostrando o Pasto Mundial em 2020 como exemplo. Pasto Mundial, bolão, orbes, emblemas, missões, recompensas e tudo sobre o evento do Mundial. Dá uma olhadinha aqui nesse vídeo que eu vou deixar no comentário fixado no topo do meu vídeo e vocês podem ter uma ideia como o Pasto Mundial costuma ser bufado e com mais recompensas. Beleza? Eu espero que eu tenha resolvido diversas dúvidas de vocês e conforme a gente for recebendo mais informações acerca dos ícones, orbes, saco de brindes e outros conteúdos aí, emotes também, eu trago para vocês nos vídeos futuros do canal. E ainda vai ter o Guia do Passe do Mundial. Só que para eu fazer o Guia do Passe do Mundial, eu preciso ter todos os conteúdos postados pela Riot no PBE, o que ainda não aconteceu. Eu espero que vocês tenham gostado do meu vídeo. E se vocês gostaram do meu vídeo, clica no curtir, se inscreve no canal e clica no sininho para não perder os próximos vídeos do canal. E segue as redes sociais que eu deixo no comentário fixado no topo desse vídeo, que são Facebook, Instagram, Twitter e a Twitch. No Twitch eu faço live quase todo dia no twitch.tv/NautilinGames às 8, 9, 10 horas. Eu vou ficando por aqui e até a próxima. Valeu!